Tudo que você está dizendo aqui, eles vão fazendo o pelo terceiro revés. Vem de novo, Raul de novo, desce de novo, perfeita, Raul quer de novo, slide, desce de novo, terceira. Põe o meu forma, galera. Davinho Vela. Quando estiver passando por você, pode fazer barulho, galera, de grátis. Vela para obter slide shift. Pronto, sai de novo, slide. Desce de 36, desde 40. Vem de 36, Raul quer de novo. Raul quer de novo, de grab. Desce de novo agora, desce de 3 slide, primeiro gás. Bela grab air. Front side, lay back. Bela grab tail. Front side 80. Na sequência, giro de 360. Front side. Valeu, Samuel. Muito caralho. Por favor, tenha um cuidado, porque às vezes o skate pode acertar vocês, né? Vem virando galeta aí, Gustavo. É só ir ali, ó. Ladeira liberada por Henrique Pereira. Caramba, o maluco vem chelando ainda. Vixe, cuidado, galera, é o míssil. Vale? Vale assim? Três, né? Pablo Augusto. Valendo pro Pablo. Caramba, vem chinelando também. Liberado aí pro Pablo. Pablo Augusto. Você é louco, João? Skatista Lucas Amaral. Próximo skatista é Lucas Amaral. Ala liberada, Lucas. Valeu, bem-vindo, Lucas. Pessoal aí de baixo, cuidado. Cuidado, skate, cuidado, cuidado! Tá bem, Lucas? Deixa pra cá de skate, de vem pro Thiago. Tem mais duas ladeiradas aí, né, rapaziada? Vou mostrar pra vocês. Leonardo Henrique Forte. Seu ladeiro, irmão! Fácil, né? É menino, menino, menino. É menino, menino. De fundo era maior. Menino. Você é louco, ó. Pegando o galeto, sai da frente. É, eu, quando eu vi, tinha queimado já. Pra mim eu vi, por isso que eu nem morri. Tem mais duas, irmão. Olha onde você foi, de boa, hein? Beleza? Cainã de Piracicaba. Liberado pra você, Cainã. Bem-vindo, Cainã. No galeto. Tem mais duas, Cainã.
Quando põe a mão, nem marca, pessoal. Sai daí, velho. Madeira, liberar de menino, Matheus. Lá daí, Nathan. Lá daí, Nathan. Olha o Matheus do Galego. Houve um impacto aqui. Foi um impacto. Trompete estará mesmo. E agora, meu amigo de Ribeirão, João Pedro. Vai, João Pedro. É você, irmão. Ladeira liberada. Ô, Xuxa. E bem-vindo, João do Galeto! Vixe, vixe, vixe! Valeu, João! Segunda ladeada agora! Fernando Elias! Tá valendo pra você, Fernando! Ladeira liberada! A pista tava boa de subir, né? Bem-vindo, Fernando Elias. Menina, menina. Skate, não tava. Próximo skatista é o Gustavo Batista. Vai lá, Gustavo, ladeira liberada. Oi, Xuxa. Bem-vindo, Gustavo, do Galeto. Assim fica fácil. Ladeira liberada para o Henrique Pereira, segundo drop. Caramba, vem que nem uma bala. Ô, louco! Olha assim, olha assim. Olha o Galeto, Pablo na área. Não pode, pôs a mão. Lucas Amaral. Tem mais uma ainda, irmão. Lucas Amaral. Lucas Amaral. Vamos lá, Lucas. Bem-vindo, Lucas, no Galeto. Que é isso, papai? Você cura? Próximo skatista, Thiago Ribeiro Amaral. Ladeira liberada, Thiago. Não gostei disso, viu? Está Leonardo Henrique. Ladeira liberada para você, Leonardo. Galera, se aplaudir, fazer barulho, dá de graça. Lucas Góes, ladeira liberada pra você, Lucas. Segundo drop, pista da Cruzai. Caramba, o Galeto, mano. Queimou a largada. Cainan, de Piracicaba, vai lá, Cainan. Ladeira é sua, liberada. Você
Essa foi do Cainã. Matheus Salles Cunha. Você é o próximo, ladeira liberada. Fernando Elias. Vamos lá, Fernando. A ladeira é sua. Último prova seu. Boa sorte. Bem-vindo, Fernando Elias. Salve de palmas aí, Fernando, pessoal. Tá bem, né, Fernando? Próximo skatista é o Gustavo Batista. Vai lá, Gustavo. Ladeira liberada. Pegando o galeto. Deu um slide bem antes. Valeu, irmão. O nosso skatista é o Henrique Pereira. Se prepara, ladeira toda sua, pode descer. Pode descer que a ladeira é sua, Matheus.
Caramba, mano. E agora é o João. Vai lá, João, a bandeira é sua, irmão. Depois de ouvir o stand-up de backside. Quer operar aqui nós, hein? Vamos junto com o João aí. Valeu! Tá bem, João? Salve de palmas aí pra rapaziada. Não deixa ninguém que nós vamos ter que marcar agora.